Os britânicos entraram em Hamburgo. Mussolini acaba de ser enforcado pela multidão enfurecida na Praça Loreto em Milão. A rádio de Hamburgo, depois de transmitir o crepúsculo dos deuses durante muitas horas, acaba de anunciar: o Führer morreu. Terminou a guerra, terminou a guerra, terminou a guerra. O mundo já nasce feito. O da máscara. Bom dia. Bom dia. Vamos. Aqui. Os pijamas. Dá a mãozinha. Vamos, Leonardo. Carnote, com T mudo no fim. No canindé. Pronto. Arrumou, não põe mais a mão. Se, não, aqui pode. Do lado. Do lado, não pode pôr uma coisa. Carnote? É. Canindé. Canindé. Vamos lá, vamos pela marginal? Vamos. Então, Leonardo, hoje o Simão está fazendo uma memorização. Quando eu estava no quarto ano do grupo, tinha um aluno que chamava Leonardo Vaccaro, com dois C's, que não era parente. E depois eu volto o filme, a Brígida, irmã do meu avô, teve um filho que chamava Leonardo Vaccaro. Então, meu amigo, você tem três charás. Aliás, morreram, né? Os dois já morreram. Tá animada? Tem duas fotos que eles foram no piquenique da Melhoramentos, que estão todas as irmãs, ela não foi. A Lídia não foi. A Lídia era um demônio. A Lídia era um demônio. Quem é que trabalhava na Melhoramentos? A Melhoramentos trabalhava a Margarida e o João. O João trabalhava na seção de livros, encadenador de livros. Tio Zé também trabalhou na Melhoramentos. Qual Zé? Da Lisa? Da Lisa, da Lisa. Ele era gráfico de cheques, ele imprimia cheques para banco. Empregada doméstica que dormia no serviço, essas coisas? Não. E eles não foram na escola, né? Não podia ir na escola, né? Mas o Chicão assinava o nome dele? Não, escreviam, aprendiam. A sua mãe fugiu do escolar no segundo ano. Sabia? Primário, não quis ir mais na escola. Depois foi aprendendo. Eu escrevia até muito bem. Chicão escrevia bem. É, ele tinha uma letra bonita, né? É. Tem que trabalhar para comer, moço. Sim, a prioridade era comer, né? Era trabalhar. Era. E é na escola que
tinha dinheiro. Quem tinha dinheiro. Aí a minha geração já mudou, aí começou a ir na escola. Geração anterior, olha o Zito, o Zito era contador, estudou no Coração de Jesus. Mas era uma exceção, né? Não, sabe, não era exceção, o pai dele já tinha dinheiro. Tinha um armazém de secos e molhados na rua Conselheiro Brotero. Já tinha dinheiro. O Martins da Silva. Então todos eles, todos cinco, seis irmãos ali, estudaram. Cantareira aqui, ó. Que ia pra lá. Bom, agora. Não sei que rua é essa aqui. Que é aqui? Azurita. Que é polícia. Polícia. Falou o nome da rua? Azurita. Nossa, é pra cá, pra... Não, eu tô indo pelo Waze. Ah, tá mandando entrar à esquerda? É. Ah, então vamos. Se você já tá no Waze, vamos embora. Que rua é essa aqui? Essa? Rua Araguaia. Ah, Araguaia. O Carlos trabalhou na rua, aqui no, na fábrica de bolacha, né? Como é que chamava? Catumbi. Na Tostines. Catumbi. Que a Tostines era aqui. Ah, ele depois trabalhou com o Paulo na, São Luís. Ele trabalhou na, mas ele trabalhou nas duas, na São Luís. Ele começou na São Luís e depois ele foi para Tostines. E a Tostines mudou para Marília, foi isso? Não. Não, não sei. Não, a Tostines continuou. Não, foi assim, ó. Ele começou na São Luís, aí a gente casou, aí ele foi pra Marília. Aí ele veio pra Tostines. Marília Airilã, né? Isso aqui era mato, eu lembro. Pô, era mato. Era mato. Era mato. Eu acho que a canoa é pra lá, né? Araguaia? Sim. Que era tudo mato, Bibi. Agora aqui é a rua Canindé. Canindé, então. A canoa é do lado de lá, ó. Do lado de cá, canoa. Do lado de cá. Isso. Canindé aqui, é a rua Canindé. O que é isso aqui? Sabesp.
Ah, isso mesmo. Carnot tá lá, ó. Conselheiro Dantas. Isso. Então nós vamos ter que voltar, viu? Por quê? Porque onde eu morava é pra cá. Pra onde? A Conselheiro Dantas é a esquina do... onde tem o restaurante. Primeiro que vem esquerda, aí é, aí dá pra entrar. Que rua é essa aqui? Hahnemann, isso mesmo, agora ali é Carnot. Isso mesmo. Opa, como tá, hein? 80 anos também, né, bicho? Mas Carnot é aqui, ó. Vamos ver se a memória tá boa, é? É. Canoa. Pode entrar à esquerda. Posso entrar à esquerda? É. Mas era para a esquerda que você morava? É, porque é na esquina da Conselheiro Dantas. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Ah, tem que ter o um restaurante ali, ó. Que é meu ponto de referência. Vamos ver se você está certo. Casa Santos ali, né? Não. Morava aqui, ó. Aqui, ó. Você morava aqui? É. Aonde? Aqui, onde tem essas casas aí, ó. Não tem mais. Ah, não tem mais. Então, olha lá, a referência... Casa Santos. Casa Santos, tá vendo, ó? Aqui que eu morava. Baixa meu vidro aí, mãe. Aqui que eu morava. Vamos tirar uma foto. Sim. Vou parar o carro. Aqui era o... O... Como é que chama? O... Carvoeiro. Aqui era o carvoeiro. Ali, ó. Cadê a Lili? Ali, Lili. Morava aqui, ó. Pra tirar foto é melhor, né? Peraí, toma aqui, ó. Linda? É. Vou sair da frente. Então, Lili, era os andares, não sei porque, acho que era uma metalúrgica na época. Então, eu ia, é pena que ia encontrar mal, porque eu ia a pé daqui, uma, duas, três travessas e entrava dentro. Vamos lá no buscular. E o Colombo? Era Colombo mesmo? É onde meu pai está falando que ele faz de couro. De couro. É. Porque meu pai começou a trabalhar com o tio dele, né? Que era igualzinho a fábrica de couro. O tio dele morreu, fechou a fábrica. Então aqui tinha... Eu andava de bicicleta aqui, ó. Ah, é? O triciclo, ganhei um triciclo do Chicão, andava de bicicleta aqui, ó, no corredor. Quantos anos você tinha? 6 anos. 6, 7, 8. Bom dia. Bom dia. Tudo bom? Vamos ver ali ver a Casa Santos, porque quero ver se vocês são da mesma família. Bom, o que é que eu vou tirar uma foto sua do... Bom dia. Oi? Então, aqui tinha uma fábrica. Tinha uma fábrica e o Kim morava onde está aquele estacionamento. E aqui no cortiço morava outro amigo meu grande, o Gilito. Filho dele, Gilito. Quando chovia, a água chegava aqui, ó. E entrava na casa de vocês? Não, porque o dono da casa construiu uma comporta, né? A casa dele era construída em cima, um pouquinho acima, nós morávamos no fundo. Também alto, mas ele, no portão ele pôs uma comporta. Vira e mexe, enchia? Não, quando enchia, eu vinha às vezes do grupo escolar com água até aqui, ó. É mesmo? É. Era uma farra, né?
Primeiro que a água era limpa. A água era limpa. Chuva. Você vinha sozinho? Não, vinha eu, o King, o alemão, que eles não eram da minha classe, eram de outra classe, mas da mesma época. Que vinha a pé. Pô, mas 6 anos você era pequeno. Não, 8 anos já. Né? Ah, tá. Eu entrei com 7 anos e meio na escola. Como eu faço o aniversário em julho. Desculpa depois. Então, nessa calçada aqui, naquele outro quarteirão, que tinha a escolinha das 12 irmãs que minha mãe me colocou. Foi aí que me alfabetizei, na verdade, naquele meio ano que eu fiquei aqui, até completar, que eu me alfabetizei. No outro quarteirão. Não tem mais nada aqui, desmoliram tudo. Vamos lá ver o Santos lá, vamos lá. Então aqui tinha o Cardoeiro. O Cardoeiro. Bom, isso aqui é com porta de chuva, tá vendo? Ainda tem lá. Acho que ainda enche de água aqui. Né? Acho que enche de água ainda. Deve encher, porque vários tem, tá vendo? É. Desconfio que ainda enche, viu? Porque o Rio Tietê, ele entrava. Ele não era reto assim, não entrava pela várzea aqui, né? É isso? Casa Santos. É isso mesmo. Restaurante, pizzaria. E depois virou, né? Restaurante. Antes era padaria. Desde 1946. Onde você viu? Aqui, ó. Desde 1946, então, mudei aqui em 1940, né? Então, mudei aqui em 1940, tinha a padaria, Casa Santos. Não era Casa Santos, era a padaria Santos. Tanto é que o filho dele foi para a guerra e voltou, eles eram festão aqui na rua. 45. Você lembra disso? Lembro da festa, nossa. Não, o Canindé é o que eu mais lembro. Lá onde eu falei, lá do biológico, a minha mãe contava o que aconteceu, né, na época. Porque ela também gostava de história, né? Então, eu tinha outro amigo, a gente ia aqui, virava à esquerda ali, ele morava ali. Era outro amigão meu aqui. A gente brincava aqui tudo, né? Jogava futebol na rua. Não tem mais nada, desmoliu tudo, tudo. Só a Casa Santos que tá, como era antigamente. Será que é da minha família ainda? Acho que sim, né? Deve ser, né? Que era padaria. Deve ser. Quer ver outra memória que eu tenho? Eu perdi a garganta aqui, não peguei uma infecção violenta, fiquei um mês de cama. Não podia andar, tanto é que eu quase perdi o ano. Isso no primeiro ano. E aí minha mãe me levou na Santa Casa e fiquei pelas amigas. Meu tio vinha me trazer aqui para tomar sorvete, o Tólio. Tólio, é aqui. Então essa casa aqui deve ser de 1931. Oi, bom dia! É tempo de fazer economia! Então se liga nas ofertas da MC Carnes e Companhia! E aí agora tá com você. Mas meu pai foi funcionário do seu Zé Santos, o fundador. Tá? É, aí meu pai depois comprou e chamou o filho do Zé Santos para ser sócio. Tá? Aí eles foram sócios durante muitos anos. Porque um filho do Santos foi para a guerra. Isso, meu pai foi sócio dele. Desde filho da guerra? É, seu Zé, que é
José Santos também. Então, o pai dele deu uma festança aqui, eu morava ali, eu vim. Não, a gente veio aqui porque meu pai morou aqui. E aí ele quis me dar uma olhada. Sim. E aí ele falou que a referência que ele tem daqui é a casa. Porque a única coisa que ficou de pé foi a Casa Santos. Né? Graças a Deus, né? Demoliu tudo. É verdade. Aí meu pai foi sócio do seu Zé Santos durante muitos anos. E morreu também, o sócio do teu pai também faleceu também? Faleceu já? Primeiro, já tem uns 20 anos, e meu pai faleceu tem 7 anos. E você continuou? Continuei. Parabéns, hein? Aí eu e meu irmão compramos o prédio da família Santos. Uhum. Ah, tá. O prédio todo? É, todo. É, o único prédio que ficou de pé aqui foi no esse. No bairro, é. Que era tudo casas, né? Tudo casas. Lá na Avenida Valtier também era tudo casas. Você lembra disso? Eu, quando era criança, eu lembro de ser tudo casa. Aqui na Avenida Valtier, aqui do lado, aqui. Com a Canindé. Aqui. É. Tudo casa. E agora é um bairro bem comercial, né? É, só comércio. Imagino que em tempos normais deve ser bem movimentado aqui, né? É. Teu movimento é grande. É. Grande. Muito bem, parabéns, viu? Obrigada. Bom dia. Qual o nome do seu? Sérgio Macara. E o seu? Sônia Lilian. Prazer, obrigada. Prazer, viu? Obrigado. É, total, ótimo. Total, ótimo. Olha, tudo coisa... Olha, a água vem aqui, sim. Vem, ainda vem, olha aqui, ó. Tá tudo... Impressionante, como comporta aí. Aqui, ó. É onde ia a água. Esse aqui já construiu mais alto, tá vendo? É. Essa é a Valtier? Não, Valtier... Valtier é assim, ó. Ela é? Entra direito. Botei aquela lagoa do bonde lá. Será que ela vai pra lá ou não? Ah não, ela é mão pra cá. Ela é mão pra cá. Você quer ir pra lá? É, vamos subir um pouco, sobe mais um pouco. Essa aqui é a Valtier? É. Então vai em frente. Entra ali, ó. Vamos voltar pela Valtier e vamos lá no, na igreja. Nossa, espetacular, hein? Olha. Nossa. Ah, não dá para ir mais para frente, não. Vamos ter que voltar. Não, dá para ir, a gente vai mais para lá. Não dá, aqui é contramão. Então, mas a gente pode fazer a volta de novo. Não, não vai dar não. Lá onde era a fabriquinha não se vê mais não. Vamos pegar o grupo escolar pela Valtier. Ah, tá. Começa nesse quarteirão aqui. Ah, aqui isso... é a rua Juruá. Então, o bonde ia até ali embaixo e voltava. Ó, aqui que começa a Valtier. Então tá vendo? Vamos que nós agora vamos no grupo escolar. Aqui tudo é comércio, ó. Tudo. Tudo. Eu acho que a fábrica, a antiga fábrica Tocina é aquele vermelho lá, ó. Ah, vamos lá ver. Aí tem umas coisas grandes, ó. Oh, é maravilhoso, mãe. Bom, aqui já era comercial, aqui viu? Aqui é a loja de brinquedo. Viu? Aqui na minha época eu já tinha bastante loja. Nossa, o comércio espetacular, hein, Lili? Nossa, tem que vir aqui durante a semana. Não dá, por isso que eu falei que queria vir no domingo, porque acho que dia de semana é impraticável aqui, né? Aqui tem sinal, cuidado. Nossa Senhora do Pari. Ah, então aqui era o grupo. Ah, era aqui? Não, onde eu frequentava. Ah, a igreja é ali, ó. Passamos. Vamos ali e a gente volta. Então vamos ver se é a Tocina ali embaixo. Aqui, ó. Esse grupo, ela é aqui mesmo. A antiga Confiança. É aqui?
Esse vermelho. É, isso mesmo. Ah, vou tirar uma foto aqui, né? Uhum. Era aqui, ó. Léo, seu pai trabalhou aqui, ó. Isso, a fábrica da confiança. Então, esse grupo escolar aqui dava refeição, às vezes eu almoçava aqui. Ah, é? É. É aqui, né? Aqui, ó. E agora... É o hospital. Não, então acho que não, acho que não é o grupo. Não, não é não. Não é? Aqui? Era aqui. Demoliram. É. Demoliram, que pena. Não, não, vai pra frente, deixa eu ver. Sim, porque aqui já é igreja, ó. Deixa eu ver. Vai um pouquinho mais. Demoliram a escola. Aqui é a igreja, tá certo? A escola era anexa à igreja. Demoliram. Não tem mais, Leonardo, não dá pra tirar foto. Aqui já é igreja, tá certo. Que pena, eu pensei que ainda tinha o grupo escolar. E ali virou o que você falou na esquina? Shopping? Hospital. Que pena, hein, que demoliram. Nossa. Continua. Ó, virou um shopping de... Nossa. Shopping popular. É. Nossa, gigantesco, hein? Eles saem do outro lado da rua, lá. Demoliram o grupo. E vai até o outro lado da rua. É. Era aqui a saída. Poxa, que pena, hein? Você quer estacionar, mãe? Não sei. Você quer que eu estacione? Eu quero. Tá, pera um pouquinho. O quê, hein? Vou parar aqui. Santo Antônio do Pari, aqui que eu fiz a comunhão. Ah, é? É. Pronto, agora tá por sua conta o caminho. Dá uma volta aqui atrás. É. Thank you.
essa casa aí era do Orildo. Desocupou e o Orildo eu aluguei pra minha mãe. Passa esse carro. Qual que era? Era essa aqui, a marronzinha, essa aqui, né? Aqui onde é a escola agora, aqui ó, aqui, aqui, é. Aqui. A escola comprou, eu vendi para a escola, esse aqui não quis vender esse bobão aí, eu que vendi para os adventistas. Nossa, tá gigante agora. É. O Frei Antônio vai lá na escola e oferece a casa para eles, na hora os caras compraram. Na hora. Não é nossa. Pode fazer a... Pode fazer o contrato. Pagar o cash. A direita. Aqui que é dois um. Aqui. Aqui merece uma parada, Léo. Aqui tinha uma. Essa aqui é de São Francisco. Tinha uma fábrica de bolsa. E aí desocupou. Você não quer alugar? Aí falei com o Ricardo, falei, puxa, uma boa ideia, né? Também é grande, 600 metros quadrados. Aí contratamos, ficamos bastante tempo aqui também, até mudar para lá. Era São Francisco. Ó, esse prédio aqui é dos Tonetos, eles construíram. Os Tonetos. Era ou é? Era, venderam, né? Léo. Isso que você tá vendo aqui, ó, era isso aqui, ó. Deixa eu ver. É. Totalmente diferente. Diferente. Eu morava em cima e o Tony embaixo. Totalmente diferente. Desde 88. Ah, então eu não conheci. Já era outra família que morava lá. É, mas você tem uma placa. Tem, né? A maioria das casas tem. Isso aí é da ferrovia, da Refesa, né? É? Ela morava na última casa lá daquela rua. Eu sei. Aí já tinha o porto do quarto, aí já não estava em frente. Então, quando eu morava aqui, né? Quando eu era criança, meu pai usava o portão que tinha ali para ir para dentro do pátio da empresa, para ir trabalhar. A gente usava para ir para Lapa também. Dava, você saía já direto na estação. Só saía no túnel e já tava na 12 de outubro. Você lembra desse tempo? Lembro, eu peguei bastante. Esse portão aqui fechou mais ou menos há uns, brincando aí, uns 17, 15 anos atrás. Porque tinha um pessoal da rua que fazia venda dentro do trem, né? E eles descobriram esse portão. Então eles compravam, entravam por aqui. Né? Então o pessoal já não era barrado pelos guardas quando entrava por aqui. Né? Achava que era um pessoal normal. Então ele chegava com as sacolas dele para vender, socorro, esses negócios, passava normal pelo guarda. E conseguia ter acesso à estação, pagar passagem ou até mesmo pular, que antigamente o pessoal pulava muito, né? Você nasceu aqui também? Eu nasci aqui. Onde você estudou? No Sarita Camargo, no Reinaldo Ribeiro da Silva, no Alexandre e no Anhanguera. No Alexandre Bumbum? É. Eu estudei nas três principais aqui, né? Que é o Sarita Camargo, que é a creche. Na frente tem o Reinaldo Ribeiro, Reinaldo Ribeiro. E atrás tem o Alexandre Bombom. O Bombom que era mais antigo. É. Os três eu acho que é pouca coisa de diferença de idade. Não, eu não consegui não. Amém. E atenção,
Durante 27 anos, o repórter Ezra, testemunha ocular da história, esteve presente aos mais importantes acontecimentos ocorridos no Brasil e no mundo. Entrando no ar pela primeira vez em agosto de 1941, durante os seus primeiros 4 anos de vida, o repórter Ezra foi sempre o primeiro a dar as últimas da Segunda Grande Guerra Mundial. Assim, nesta sua última edição radiofônica, pode o seu repórter Ezra recordar as mais sensacionais informações transmitidas para todo o Brasil e em toda a sua vida. Autêntico recorde de manutenção no ar de um programa noticioso. 1941, os japoneses atacam a base norte-americana de Pearl Harbor. 1944, os aliados abrem a segunda frente e desembarcam nas praias da Normandia. 1945, o repórter Esso começa a transmitir notícias brasileiras e anuncia a deposição de Getúlio Vargas. 1946, o Brasil entra em nova fase política com a promulgação da Constituição de 18 de setembro. 1948, o Partido Comunista do Brasil é colocado fora da lei. O Brasil rompe relações com a União Soviética. 1949, o seu repórter Esso vai aos Estados Unidos e transmite edições especiais de Nova York e Washington com a visita do presidente Eurico Gaspar Dutra. 1950, os comunistas atravessam o paralelo 38, começa a Guerra da Coreia. 1951, eleito pelo voto direto, Getúlio Vargas volta ao governo. 1953, o armistício de Panmunjom. 1954, suicídio de Getúlio Vargas. 1955, descoberta a vacina antipólio. Deposição de Carlos Duz e Café Filho. 1956, a União Soviética esmaga pela força a rebelião anticomunista na Hungria. 1957, explode a primeira bomba de hidrogênio. 1958, os russos lançam espaço o primeiro Sputnik. 1959, Fidel Castro vence a Revolução Cubana. 1960, o seu repórter Esso vai a Brasília para transmitir os detalhes da inauguração da nova capital do Brasil. 1961, renuncia Jânio Quadros. 1962, o presidente Kennedy determina o bloqueio aeronaval de Cuba. 1963, assassinado em Dallas, o presidente John Fitzgerald Kennedy. 1964, Revolução Brasileira nas ruas, deposto o senhor João Goulart. 1965, os americanos promovem o primeiro encontro no espaço sideral. 1966, Mao Tse-Tung lança sua revolução cultural na China Vermelha. 1967, o Papa Paulo VI divulga sua encíclica Populorum Progressium. 1968, Estados Unidos em foco, assassinados Luther King e Robert Kennedy. Os americanos fazem a primeira viagem em torno da Lua. O repórter Esso, um serviço público da Esso Brasileira de Petróleo e dos revendedores Esso, encerra aqui o seu período de apresentações através do rádio. Boa noite, ouvintes, e feliz ano novo são os votos da Esso.